Fala galera, aqui é o Thiago do descontopassagensaéreas.com.br e no dia de hoje, dia 7 de novembro de 2020, a gente tem o aquecimento Black Friday da Gol. Os preços estão incríveis, a promoção foi lançada hoje e eu vou te passar todas essas informações para você aproveitar. Fica comigo no vídeo, pessoal. Roda a vinheta! E se você ainda não é inscrito no canal do descontopassagensaéreas.com.br, se inscreve agora, pessoal, porque todos os dias a gente está aqui trazendo somente as melhores promoções de passagens aéreas promocionais para você e também o plantão aqui no caso do Black Friday, tá? Então você não pode perder de forma alguma se inscrever no canal, porque você não pode perder essas promoções, tá joia? A primeira coisa que você deve fazer é entrar no meu site descontopassagensaéreas.com.br, como você pode estar vendo na sua tela, que é aí, pessoal, que eu sempre atualizo em tempo real, todos os dias, sem faltar nenhum, tá? Todas as promoções do dia para você, principalmente agora nessa Black Friday, ok? Então hoje a gente vai falar um pouquinho sobre essa promoção da Gol, tá? Foi lançada hoje, nesse sábado, certo? E ela é válida, no caso, até segunda-feira, às 8 horas da manhã, por isso que é muito importante você verificar com calma, tira um tempinho para ver essa promoção, porque tá valendo a pena sim, tá joia? Pessoal, a Gol tá fazendo um excelente trabalho em 2020, foi a empresa, na minha opinião, a companhia aérea que mais lançou promoções, né? Então, realmente tem diversas promoções da Gol que rolaram ao longo desse ano, e é claro que ela teria que vir também com o Black Friday maneiro pra gente aproveitar, né? No caso, a gente tem passagens aí a partir de R$152,00, como de praxe, no caso, a Gol ela sempre lança essas promoções, geralmente na sexta-feira, no sábado, mas nesse final de semana, nos finais de semana, pessoal, é o melhor dia para você comprar passagens aéreas, tá? Então hoje é um dia muito especial porque vale a pena você conferir. São os melhores preços que a gente tem na Gol, são lançados no final de semana. E com essa Black Friday, com esse aquecimento, eu acredito que seja um dos melhores momentos para você comprar a sua passagem aérea. Lembrando também que essas passagens aéreas são válidas aí no caso para você viajar no período de 1 de março de 2021 a 30 de junho de 2021. Ou seja, as companhias sempre lançam essas promoções antes, pessoal, e você tem que ter uma antecedência para viajar. Tá? Quanto mais demorado você demorar para comprar a sua passagem aérea, mais caro fica o preço. Então, para essa época aí de março do ano que vem até junho do ano que vem, é agora que está rolando a promoção. Se você deixar passar isso aí, você não vai conseguir comprar mais, aí é só no final do ano que vem. Tá? Então, se você quer comprar passagem aérea barata, com preço bom, compre agora, tá bom? Pessoal, eu sempre deixo um link da promoção, muito simples, muito fácil, só você clicar no clique aqui, tá? Que você vai ser redirecionado para o site da Gol. E mais importante ainda, eu sempre deixo o link aqui na descrição, tá? Então é só você clicar no link aqui no YouTube, combinado? Clica no link do YouTube que você vai cair na página aqui no Desconto Passagens Aéreas, onde eu te passo já todas essas informações sem problema nenhum para você verificar com calma aí e verificar também os valores. Eu sempre deixo os valores também. Por exemplo, a gente tem saindo de Florianópolis para São Paulo a R$152,00, Brasília para BH, R$161,00. Os preços estão excelentes, tá? Não tenho o que falar. Realmente as promoções estão boas para se viajar, tá? Outra novidade também da Gol é a tarifa garantida. A gente vai falar um pouquinho mais sobre isso daqui a pouco, tá bom? Então vamos voltar lá para o site da Gol. Bom, vamos lá, pessoal. Em relação ao site da Gol, já é o aquecimento Black Friday, né? Como você pode estar vendo aí na minha tela. E esse final de semana aqui é muito especial, pessoal, porque além do final de semana ser bom para comprar passagens, também é o Black Friday, tá? Então você vai encontrar todas as passagens aí com desconto, tá? E uma nova novidade, então é só escolher a passagem. São só essas, tá? Que estão em promoções no momento, mas tem várias aqui, partindo de várias capitais, então é bem provável que você possa achar sim a sua passagem aqui, certo? Pessoal, outra novidade é a tarifa garantida. Eu já fiz um vídeo exclusivo sobre essa tarifa garantida e ela está com preço promocional aí com 50% de desconto. O que é o tarifa garantida? Ela custa R$30 para você reservar uma passagem. Você reserva a passagem com o preço que for, tá? Mas aí você não paga pela passagem. Você tem até 48 horas, no caso, para comprar essa passagem aérea.
E aí, no caso, ela fica reservada para você durante esse período de 48 horas, né? Que são 2 dias. E aí você decide depois se vai comprar ou não a passagem, tá? Isso aí custa R$30 e agora tá com desconto, ok? Então esse desconto aí tá de 50%, tá valendo R$15. O que que eu acho sobre isso? Pessoal, eu não acredito muito nessa tarifa garantida, porque se você tirar um boleto, é a mesma coisa, correto? Então esses R$15 e R$30, eu não acho muito interessante você trabalhar com isso, não. Salvo em alguns casos, tá? Quando você compra uma quantidade de passagens aéreas muito grande, realmente não quer perder a oferta, aí realmente vale até a pena você verificar. Mas esse preço aqui, mesmo sendo o preço promocional de R$15, na minha opinião aqui, isso aqui não vale a pena mesmo, tá? Então, se você quer reservar, no caso, uma passagem aérea, tira um boleto, né? Se você tirar um boleto na sexta-feira aí, você tem até segunda para pagar. E dá mais de 48 horas e você não paga nada por isso, tá bom? Bom, é só uma dica, tá? Claro que tem a questão do cartão de crédito também. Às vezes você vai comprar uma passagem aérea, usa o cartão de crédito, ganha pontos, então fica uma coisa complicada e tem que ver se realmente vale a pena para você ou não, tá bom? Na minha opinião, não vale a pena porque muita gente paga no boleto. Eu pago no boleto, por exemplo, também às vezes. E isso aí, para mim, é furada, tá bom? Pessoal, a gente tem também aqui no site os termos e condições. Leia os termos e condições antes de efetivar a compra da sua passagem aérea. É muito importante, tá bom? Tem tudo explicado aí. Se tiver algum problema com a passagem, se for cancelado, se for remarcação, você vai ler tudo antes de comprar para ficar esperto já se acontecer alguma coisa. Mas eu acredito que vai dar tudo bem, tá? Não vai ter problema nenhum em relação a isso, tá bom? De todas as companhias aéreas, a Gol é que eu mais acredito, tá, pessoal? É que eu mais trago promoções para vocês. Então vamos dar um desconto aí para a Gol, porque realmente é ela que está fazendo aí o nosso Brasilzão voar com preços mais baratos aí. Depois vem a Latam, que está fazendo também um pré-Black Friday, e a gente também tem a Azul, que é raro fazer promoções, mas está participando também do Black Friday. Eu deixei um vídeo, eu fiz um vídeo hoje, tá? É só você verificar aí no canal, da Azul, que está com preços bons também, vale a pena você verificar. Mas, na minha opinião, a Gol está saindo na frente e é interessante você sempre olhar na Gol antes de olhar nas outras companhias aéreas, tá bom? Outra dica de ouro que eu vou te dar, tá? Se o conselho fosse bom, a gente vendia, não dava, né? Mas baixe todos os aplicativos das companhias aéreas. Baixe os aplicativos da Gol, da Latam e da Azul. Deixa baixado no seu celular, porque eles vão te avisar quando surgir essa oferta da Black Friday. Às vezes, né, não dura muito tempo, às vezes é uma coisa rápida e é interessante sim você aproveitar. Geralmente, no aplicativo do celular, os preços são muito mais baratos que no computador. Isso acontece, tá, pessoal? Às vezes você busca no aplicativo e está mais barato que no computador. Então é interessante você comparar esses preços aí e ver se realmente está ou não está mais barato em algum lugar. Pessoal, eu preciso da opinião de vocês. O que, que vocês estão achando aqui desse plantão da Black Friday, né? Do desconto de passagens aéreas. Deixa aí seus comentários. Me fala se as passagens estão com preço bom, se não estão. Se você espera que os preços aumentem ou diminuam nessa Black Friday. Se vai ter promoção boa ou não para a gente comprar. Tá joia? Pessoal, muito obrigado por tudo. Não deixe aí de acessar o site do descontopassagensaereas.com.br todos os dias para ficar antenado e não perder nenhuma promoção aqui no Black Friday. Muito obrigado por tudo. Um excelente sábado, um excelente final de semana. Espero que vocês estejam muito bem. Aproveitem bastante as suas famílias. Um forte abraço e a gente se vê amanhã. Tchau, tchau.